Então, hoje a gente tem essa carta, né, que é a Fogueira do Conselho. É uma carta bem bonita, né, porque ela vai falar sobre a liderança, né, sobre o líder e sobre a organização política dos índios, né? Então, assim, é muito interessante porque traz conceitos éticos, conceitos de participação coletiva. E é interessante porque, ao mesmo tempo que a gente vai ver como os índios percebem a questão da liderança e da organização política, né, para que todos possam se manifestar e que o cuidado com a coletividade, ao mesmo tempo está falando também de uma relação com o mundo interno, no sentido de como eu me ouço, qual é a coerência que eu tenho comigo mesma, né? Então, assim, ao mesmo tempo que ele está falando, né, que serve tudo que está sendo falado nessa carta como um exemplo ético de organização, de liderança, de o que é necessário para uma pessoa ter uma liderança dentro de um grupo, né? E como fazer uma organização política e social que possa abranger as pessoas e qual é o foco de uma organização política e social, qual é o foco de uma liderança. Ao mesmo tempo, essas mesmas coisas que são os pré-requisitos para essa pessoa ser líder, são também os pré-requisitos que seria interessante a gente poder pensar como uma, entre aspas, liderança da nossa própria vida, né? Então, assim, essa não divisão entre o que é a postura de um líder para fora, né? Para um líder para o mundo, e com a sua coerência com a sua vida pessoal, né? Então, essa coisa que é indissociável e que tantas vezes a gente vê como dissociado, né? Então, aquilo que a pessoa prega ou aquilo que a pessoa se propõe está muito afastado do que ela vive na realidade, das reais intenções dela também. Então, é uma carta bem bonita e traz uma reflexão interessante, né, para a gente, que nós, ocidentais, civilizados, né, pensarmos nessa questão de que dentro de uma organização social que não é aquela que de origem grego-romana, né, que a gente está acostumado no Ocidente, no mundo inteiro, porque isso tomou conta do mundo inteiro, né, mas que existem formas de organização social que talvez tenha lá no início, né, das organizações mais ancestrais no próprio Oriente ou na própria Europa, né, tenha sido assim também lá no início, mas que foi se perdendo, né, foi se perdendo dentro da questão do jogo de interesses, dos jogos políticos, né, das buscas da luta pelo poder, né, e tudo que significa a luta pelo poder. Então, acho muito legal essa carta nesse momento, a gente poder olhar um pouquinho para isso, né? Então, a carta ela vai falar de um conselho de chefes, né, que vão tomar decisões pela tribo, né? Então, assim, vão definir os rumos da tribo. Então, esse conselho é um conselho que ele tem alguns pré-requisitos para entrar, né? E se a gente vai pensar o que são esses pré-requisitos para entrar nesse conselho, tem a ver com o que é ser um líder, né? Então, a gente vai ver, assim, vai esmiuçar um pouquinho essa questão da liderança durante a nossa estudo dessa carta, né? Buscando entender melhor o que significa isso, né? Então, acho que a primeira coisa de a gente poder perceber o que é liderança, porque dentro da nossa cultura, o líder muitas vezes não é visto como... A nossa noção de liderança não é uma noção correta, né? Então, na realidade, o líder é aquela pessoa que é escolhida pela comunidade de alguma forma, ela tem algumas características que já
a colocam como líder, mas quando a gente está numa posição de liderança, é preciso entender que esse poder que nos é delegado, né? Porque, na realidade, o que acontece com o líder é que as pessoas pegam o próprio poder e delegam para essa pessoa, né? Então, ela representa esse poder que é delegado a ela. Então, o que é principal a gente poder se dar conta dentro dessa posição, e eu acho que essa carta chama muito atenção para isso, é que, na realidade, o líder ele não está a serviço de si mesmo, né? Ou não deveria estar a serviço de si mesmo. Quando ele fica a serviço de si mesmo, ele deixa de ser um líder para ser um tirano, para ser um, um autoritário, para ser uma pessoa que perde a noção do seu propósito, né? Então, na realidade, o líder, ele é uma pessoa que está a serviço da comunidade, né? Então, por quê? Porque as pessoas delegam o próprio poder a ele, né? E esse poder que é delegado, ele não pode subir ao ego da pessoa no sentido de ela se sentir inflada por esse poder, né? Porque esse poder, na realidade, não pertence a ela, né? Ele é só delegado a ela para que ela possa operar na pessoa dela os destinos do grupo, né? Então, o líder, na realidade, ele é uma pessoa que tem que ter muita humildade, né? E perceber que ele está a serviço de um povo inteiro, de um grupo inteiro, né? Mas que é esse o papel dele, né? O papel dele não é mandar, não é dizer o que os outros têm que fazer, o papel dele é representar, é deixar que passe por dentro dele esse poder que é de todos, né? E que ele não tem que se identificar com isso, né? Claro que eu estou falando algo que raramente acontece, né? E que a pessoa tem que ter muita maturidade para não se identificar com o poder que é delegado a ela, né? Porque o que acontece a maioria das vezes é que as pessoas se identificam com esse poder e acham que é dela, né? E daí começam a desenvolver uma série de jogos e manipulações para manter esse poder dentro de si como algo que pertence a si, e não é verdade isso. Então, vamos ver algumas características do líder, né? Dentro desse líder que está a serviço, né? Dessa noção de liderança que eu coloquei para vocês, e que são, eu estou tomando exatamente as características que o livro coloca, tá? Então, para que a gente possa refletir sobre isso. Bom, percebendo assim o quanto, se a gente vai olhar as nossas lideranças, né, nossas lideranças mundiais, as lideranças dos grupos aos quais a gente participa, né, e pertence, às vezes, à nossa própria liderança, a gente poder olhar isso, assim, o quanto essas colocações que a gente vai ver agora, elas são muito coerentes, muito importantes, mas o quanto a gente, muitas vezes, está tão distante delas, né? Então, a primeira coisa, né, que o texto traz, e que é muito característica dos povos originais, né, é que o líder, ele é uma pessoa de experiência de vida, né? Então, existe uma valorização do ancião, daquela pessoa que já viveu muitas coisas e que tem uma experiência de vida. Então, a pessoa que é mais velha, ela tem uma noção de consequência, tem uma noção de relações humanas, tem mais paciência para perceber as coisas e saber o que está acontecendo nas entrelinhas, né? Então, já teve o tempo para viver muitas coisas e perder a ingenuidade, né? Mas também teve o tempo suficiente para encontrar a essência do amor e poder preservar a inocência, né? Então, a experiência de vida, ela te traz essas características que só a experiência de vida pode dar, né? E, então, por isso, nas culturas ancestrais, né, a gente vai ver uma valorização do idoso, né, daquela experiência, da pessoa que tem mais experiência de vida.
Isso não significa que a gente vai ver mais adiante, né? Que a experiência dos jovens não seja bem-vinda, também né? Mas, digamos que a característica do líder, né? Para ser representante da comunidade, que ele tenha que ter um mínimo de experiência de vida, né? Para que ele possa entender, né, o que ele está fazendo. Porque ter o poder sem ter a base de uma experiência existencial profunda pode se tornar muito perigoso, mesmo que a pessoa seja super bem intencionada, né? Porque lidar com as questões do poder é algo muito delicado. A gente pode dizer que em alguma dimensão o ódio não é o oposto do amor, né? A gente pode dizer que em muitas dimensões o oposto do amor é o próprio poder, né? Quando as relações de poder elas levam ao corromper, né? Então, uma característica muito forte do poder é a corrupção, não é somente a corrupção monetária, né? Mas a corrupção da alma das pessoas, a corrupção da coerência existencial das pessoas, né? Então, por isso, ter esse lastro, essa coisa de vida mais profunda, né, é muito importante para que se tenha condição de lidar com essa sedução que significa o poder. Né? Então, o líder ele tem que ter lealdade, né? Então, a lealdade a quem? Né? Lealdade às pessoas às quais ele representa. Né? Então, ele tem que ser capaz de não perder esse fio que o liga, né? Com as pessoas que delegam a ele o poder. Né? E, de novo, bom, a pessoa tem que ter condições de perceber que esse poder foi delegado e que não pertence a ele, né? Que ele está representando. Então, por isso, a questão da lealdade. Na realidade, o líder, em muitos momentos, ele é a pessoa que tenha a humildade, né, de receber a tarefa e cumpri-la, mas também ele é um guerreiro, né? Ele tem que ter bravura de colocar limites, de abrir os espaços, de ter condições de realmente fazer a voz que ele representa ser ouvida. Né? Então, a questão da bravura, né, algo muito importante dentro da liderança. Então, eu posso ter o poder delegado pelas pessoas, mas depois eu não consigo agir, né, para tornar concreto esse poder. Né? Então, o que é esse poder? É dar voz àquilo que foi delegado, né? É realmente representar as pessoas as quais eu estou representando. Então, nisso, né, é super importante que a pessoa tenha essa energia, que a gente poderia dizer uma energia yang, né? Uma energia de se colocar, de matizar isso no mundo, né? De dar forma a isso no mundo. E, claro, o líder, ele é uma pessoa que tem que ter muita compaixão, né? Porque muitas das necessidades que as pessoas que são representadas elas têm, né? Elas não são apenas ditas a partir de, um, de uma fala ou como funciona a nossa cultura como uma votação, né? O que está sendo dito muitas vezes está sendo dito nas situações do cotidiano, na percepção de como estão as pessoas, como elas se sentem, né? E muitas vezes como elas se sentem não é dito, né? Não é só as palavras que funcionam aí. Então, ter essa atenção empática, se sensibilizar com as pessoas, né? Perceber profundamente
o que que existe por trás daquela manifestação de cada pessoa, daquele grupo, né? Quais são os anseios, quais são as tristezas, quais são os sofrimentos. Então, para isso é necessário ter compaixão, né? Ter esse estado de abertura, de empática em relação às pessoas que são representadas. Altruísmo, né? Então, o que a gente está acostumado, né, na nossa cultura não são com líderes altruístas, né? As pessoas fazem, entram na liderança, a maioria das vezes, por interesse próprio, para ter, alcançar metas pessoais através de representações onde os representados são completamente esquecidos no meio do caminho, né? Eles são lembrados quando se está escolhendo as representações, depois são esquecidos. Então, na realidade, o verdadeiro líder, né, ele tem esse coração aberto, né, para se doar, né, para uma autodoação. E na realidade, o processo de liderança é uma grande autodoação. Então, essa capacidade do sacrifício, né? Lembrando a origem etimológica dessa palavra, que é sacro ofício, né? Então, essa tarefa tão nobre e sagrada, que é poder se doar em nome das pessoas, né? Em nome das pessoas que eu represento. Então, para isso, né, é essencial ser bom ouvinte, né? Perceber, entender, entender onde eu estou, entender o que as pessoas falam, entender quem eu represento e também entender quem se opõe ao que eu represento, né? Então, tudo isso tem que saber ser bom ouvinte. O bom líder não é aquele que fala o tempo todo e que quer centralizar a palavra e que só a opinião dele serve, né? Não. Antes de tudo, é uma pessoa que sabe ouvir, né? Ser discreto, né? Então, saber o momento exato de colocar cada coisa, né? É um refinamento que existe na relação com os seres humanos, de perceber, bom, qual é o grau de exposição que tem cada coisa que eu tenho, né, que eu vou encontrar, também o quanto eu vou me expor, né? Não precisa usar a liderança para se expor o tempo todo, para aparecer o tempo todo, para ser visível o tempo todo, né? Tem pessoas que fazem um grande esforço para ser visível, né? Para se fazer visível. E claro que se a pessoa tem uma boa fluência com a questão da liderança, ele vai se fazer visível naturalmente, sem esforço. A questão da justiça, né? Então, dentro do livro, né, a Jenny Sanz, ela coloca que esse cargo, né, que é de estar no conselho que vai decidir a vida da tribo, né, esse cargo, ele envolve também funções jurídicas dentro da comunidade, né? Então, quando pessoas estão em conflito, né, esse conselho é procurado para que resolva o conflito. Quando alguém necessita de alguma punição por ter feito algo que não foi legal, né? Então, poder dar uma punição justa para que haja aprendizado, né? Mas não para impor um sofrimento desnecessário. Então, saber ver, né, o grau de relação, o grau de necessidade de punição, de conciliação. Então, às vezes,
na nossa vida pessoal, ou nas relações de grupo, ou nas relações sociais num nível mais macro, né? A gente vai ter essa relação da justiça como algo que está influenciado nas relações macro, muito pelas questões financeiras, por jogos e manipulações de interesses, né? E nas pequenas, nas micro-relações, às vezes também manipulado por pena, por sentimentos de culpa, isso mais no nível pessoal, né? Então, o ser justo, ele está relacionado com uma visão lúcida das coisas, né? Onde, bom, o que é necessário, como é necessário eu agir nesse momento? Sem me deixar manipular pelas circunstâncias, né? Então, no nível pessoal, sem me deixar manipular por culpa, por pena, né? E no nível de comunitário ou de relações maiores, né? Com grupos maiores, a gente poder também não se deixar levar por manipulações, por jogos de interesse, né? E, claro, esse não se deixar manipular, seja num nível da nossa vida pessoal, seja num nível político macro, né? A gente poder. É só possível não se deixar manipular, né? Quando a gente tem noção de quem a gente é, né? E quais são os nossos valores e qual é a nossa verdade. Então, isso significa ter honra, né? Ter honra e saber e se manter ereto sobre os pés, né? Ou seja, ter a dignidade, a honra de existir e de fazer, de cumprir, né? A tarefa que foi delegada. Então, é interessante, né? Porque dentro dessa busca, né, dos valores para a liderança, dos valores para o participante do conselho, existe também para os índios, né, toda uma questão de que essa pessoa, qual é o caminho dessa pessoa no sentido de conexão com a totalidade, né? Então, não é só aquela pessoa que consegue entender o seu povo e as necessidades do seu povo, né? Mas entender o papel desse povo, né? E o seu próprio papel como parte de uma totalidade muito maior que a própria comunidade, né? Então, essa coerência com Gaia, com a Terra, com a totalidade, percebendo que esse pequeno papel de liderança que eu tenho numa comunidade, ele não está ligado somente a essa comunidade, mas está ligado a uma comunidade maior, né? Que é a comunidade vida, né? E que toda a ação que é feita por um pequeno grupo, ela tem uma ressonância em nível de totalidade dentro do planeta, dentro de uma totalidade cósmica. Então, essa conexão que se faz desde o nível pessoal até o nível de uma totalidade da vida como um todo. Então, esse líder ele tem que ser, além de coerente com isso, ter essa capacidade de transcendência, né? Transcender os seus limites pessoais, transcender os limites do seu próprio grupo, para se ver inserido numa totalidade maior. Então, o líder, né, ele vai buscar o benefício à comunidade e o bem-estar de todos. Esse bem-estar de todos não é só o bem-estar de todos da sua comunidade, é o bem-estar de toda vida no planeta, né? Porque, na realidade, a vida no planeta é essa grande comunidade.
Então, é necessário para isso ter uma visão de unidade, né? Então, perceber que estamos todos juntos nessa grande nave que se chama Terra, né? Gaia, e ter uma visão de consequências a longo prazo de todos os atos que estão tomados, né? Então, o que acontece na maioria das decisões que se toma hoje, os nossos líderes, né? São decisões para, tipo, apagar incêndio, né? Então, eu não faço uma previsão a longo prazo para o incêndio não acontecer, para que nunca ocorram tragédias, não. Eu vou apagando os incêndios, eu vou resolvendo as coisas que vão caindo, né? E então é uma forma muito ruim, né, de se relacionar com a natureza e com a gente mesmo. Então, se levar a sério a relação que eu vou ter com o mundo, com a comunidade que eu estou representando, isso é necessário, né? Ter uma visão de unidade e de consequências a longo prazo de todos os meus atos. Então, isso abarca, e eu acho que é super atual essa mensagem dos índios, né? Que é abarca a proteção da vida em todas as suas manifestações. Então, quando eu penso nos valores da comunidade, eu não posso, não é mais possível a gente pensar nos valores. Você mora em Porto Alegre, então quais são os valores que eu tenho que preservar para a população de Porto Alegre, né? A população de Porto Alegre não é só as pessoas de Porto Alegre, é todos os seres do ambiente Porto Alegre, né? E esse ambiente Porto Alegre está inserido dentro de um ecossistema maior. Então, isso tudo, né? É importante que a gente, quando delega os poderes para alguém, essa pessoa tenha essa noção, né? Então, e claro, não é só uma pessoa, são várias pessoas, né? Mas que também a gente possa trazer isso para a nossa própria existência. Todos esses valores, né, que a gente viu até agora, são valores que a gente pode trazer para a gente, né, como pessoa, e também para os nossos líderes, né? A gente como líder ou para os líderes que a gente delega o poder. E, assim, uma das coisas super importantes, né, que ele coloca, que a Jamie Sams coloca, é que, assim como é super importante a experiência, os anciãos, né, para que tenha essa consistência de caminhada de vida e de visão, a contribuição dos jovens também é super importante, porque o jovem ele é capaz de romper, né, com visões já enferrujadas, com hábitos que se repetem sem ser questionados, né? Então, o jovem ele é capaz de romper estruturas para trazer o novo. Então, é super importante esse jogo nessas duas polaridades, né? Que é a contribuição do ancião no sentido da consistência e visão, né? E do jovem, né? Que é fazer rupturas e inovar. Né? Então, é dessa pulsação que surge a possibilidade de a gente construir coisas novas, com consistência e com cuidado amoroso pela vida no planeta, pela vida das pessoas, pela nossa própria existência. E daí, dentro da cultura dos índios norte-americanos, que é o que a Jamie Sams traz, né? Então, a gente vai ter alguns elementos que a gente já viu em outras cartas, todos eles a gente já viu, né? Que o diálogo dentro dessa assembleia, esse conselho, né? Ele é intermediário pelo bastão da fala, né? A pena de respostas e pelo cachimbo. Então, existe regras de como se faz o diálogo dentro, para que todos sejam ouvidos, né? E que possa haver uma escuta de todos também. Então, é super importante, claro que dentro da nossa cultura a gente não usa
o bastão da fala, a pena de respostas, o cachimbo, mas que dentro da nossa cultura a gente possa ter elementos que nos ajudem a formar o diálogo, né? Nos ajudem a escutar as pessoas, nos ajudem a dar voz às pessoas e dar escuta às pessoas, né? E também trazendo essa conexão com a sacralidade da vida, que representa o cachimbo, né? Que é essa conexão com essa fumaça que vai para os céus, né? Então, que representa essa conexão com a totalidade maior. Então, todos esses elementos que a gente já viu até agora nas cartas, eles são trazidos para o conselho. Então, quando a gente tira essa carta, né, a gente está sendo convidado, né, para tomar decisões, na realidade, né? Então, podem ser decisões coletivas ou decisões individuais, né? Mas que tem que ser pautadas, nossas decisões, tanto as nossas decisões existenciais no nível pessoal, como as nossas decisões em nível comunitário, elas têm que ser pautadas pela coerência e pela integridade. Então, pessoal, eu quero finalizar essa apresentação, né, com um pequeno vídeo de uma liderança indígena que eu acho que é uma pessoa que eu admiro bastante, né, e que eu gostaria que vocês vissem essa pessoa falando, né, vocês devem conhecer ele, né, mas falando algumas coisas, eu acho que depois, se vocês quiserem, tem muitos vídeos, canal no YouTube, onde vocês podem ver mais profundamente, mas eu acho que é uma pessoa que vale a pena a gente ver, porque eu acho que ele representa um pouco tudo isso que eu falei, né? E é um líder indígena. Então, eu vou compartilhar novamente a tela agora com o vídeo, tá bom? Depois desse vídeo, eu não tenho certeza se o YouTube vai me deixar manter, tá? Mas, de qualquer forma, ele fica disponível aí. Deixa eu só abrir aqui um pouquinho. Aqui, eu tinha deixado ele preparadinho, pronto. Então, vamos lá. E deixa eu botar o som. Eu espero que não entre nenhum comercial, tá, pessoal? Se entrar, a gente vai ter que ter um pouquinho de paciência. Então... Yehe, yehe, yehe porainte, yehe, yehe, yehe poran. Há 30 anos atrás, eu fui visitar um povo que vive na floresta, os Yanomami. Eles viviam isolados do mundo, eles não conheciam ainda a existência desse mundo global que a gente conhece. Eles imaginavam que eles eram o único povo que vivia no planeta. Talvez existisse um ou outro índio ainda escondido na floresta, mas eles achavam que eles eram o povo da terra. Eles são os filhos de Omamo, que é o criador do mundo, o criador da terra. E um amigo meu que estava começando a conversar assim com gente de fora do mundo dele me perguntou: é verdade que tem muita gente lá fora? Muita gente no mundo? Tem muita gente, muito branco? Eu falei com ele: sim, no mundo tem muito, muito, muito branco. Aí ele disse: mas eles são tantos assim? Eu falei: são tantos assim, eles são como as estrelas do céu, são como as formigas da floresta toda. E eles
um dia vão chegar aqui. Aí ele falou, ficou assustado e falou comigo assim, mas eles são tantos assim? Eu falei, são. Ele falou, como que eles arrumam alimento para todo mundo? Aí eu falei com ele de todos os artifícios que o mundo usava para se alimentar. Aí depois ele falou, e onde é que eles põem todo o lixo deles? Essas duas perguntas que foram feitas para mim, sobre como que alimenta a humanidade e onde a humanidade joga os seus detritos, para mim foram as duas perguntas mais inteligentes que eu já escutei, porque essa pergunta a humanidade tinha que se fazer. Como que um povo indígena que sempre viveu na floresta e que não tinha contato, né, com toda essa produção de conhecimento aqui fora, guardava no seu coração o sentimento profundo de que a Terra tem limite. E essa compreensão de que a Terra tem limite, ela orienta aquele povo, por exemplo, com relação à ocupação que eles fazem dos espaços dentro da floresta. Não juntar gente demais no mesmo espaço da floresta, porque adoece a floresta. Então as pessoas se distribuem de maneira equilibrada dentro da floresta, se deslocam nesses espaços de uma maneira cerimoniosa, reverente. Ninguém sai atropelando a floresta para fazer a sua sobrevivência ali dentro, né? A terra é nossa mãe. É uma expressão poética que qualquer pessoa concorda com ela. Só que tem muita gente alugando a mãe, vendendo a mãe, esquartejando a mãe, tirando uma montanha daqui da reserva da biosfera da Serra do Espinhaço para botar ela nos containers e despachar ela de navio para consumo em outros mercados. Esse saque da paisagem, esse saque dos recursos da natureza, ele precisa ser equilibrado. O que mais me inspira em insistir com a ideia do ser humano estar envolvido no seu viver aqui na Terra é aquele mandamento que o pensamento indígena diz que nós devemos andar aqui na Terra pisando suavemente, como um pássaro que passa voando no céu e você olha depois, ele não deixa rastro. Se o ser humano deixar rastro aqui na Terra, ele não é sustentável. Como podemos transformar o lugar onde nós vivemos, né, no caso o Brasil e o mundo, mais sustentável? Isso é uma pergunta, é como se ela tivesse encaixada uma dentro da outra, né? É aquela ideia de você atuar no local que você vive, sendo capaz de pensar onde você está no mundo, né, no planeta, agir localmente, pensar globalmente. Então é difícil para a maioria das pessoas conseguir manter essa consciência de que o que nós fazemos aqui no lugar onde nós estamos impacta o resto do planeta onde nós vivemos. Mas a gente precisa caminhar, as novas gerações precisam seguir essa trilha e aprender a fazer esse exercício. Nós não podemos mais imaginar que a gente vive isolado. Acabou a possibilidade de uma tribo, de uma civilização, de um povo viver isolado. Nós estamos todos irremediavelmente interligados. Então, o envolvimento das comunidades humanas no planeta é uma necessidade urgente, porque só assim nós vamos compartilhar o zelo por essa casa comum que é o planeta Terra.